São 11 horas e 4 minutos, nós já estamos de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo com o programa Agora, o programa da sua comunidade. Os telefones estão aqui na tela e você sabe, do outro lado da linha, tem sempre alguém muito educado, espontâneo, aguardando para falar com você e ouvir a sua reclamação, sua sugestão de reportagem, o que está acontecendo aí no seu bairro, no seu município. Portanto, ligue para a gente, 3307-3951 e 3307-3952. Se você tiver aquele acesso rápido à internet, meu amigo, que é coisa rara, eu pelo menos não tenho. Quando eu preciso, nunca dá. Mas se você tiver aí, vale a pena tentar falar conosco também pelo nosso número do WhatsApp, 981-163529. Por ele também você envia sua fotografia, seu áudio e as suas sugestões de reportagem. Nós começamos este bloco com um assunto muito interessante chamado educação. A educação muda muito as coisas. A base das mudanças que a gente espera, eu acredito que vem dela. E tem um projeto que muito me chama a atenção, que pretende, ao invés da velha prática de retirar a escola de uma área de risco, inserir essa escola em áreas para fazer uma transformação social. Trata-se de um projeto do governo do estado chamado Todos pela Vida, que já começa a ser implantado e eu espero dê muito resultado nas comunidades carentes e de risco social aqui da nossa cidade e também onde estão localizadas as escolas de tempo integral em todo o estado do Amazonas. Reportagem na tela. Solta aí, diretor. Um caminho que deixa marcas. E acabei me refugiando nas drogas, acabei me viciando muito rápido na cocaína. E rápido eu me perdi. Com 9 meses eu já estava com uma compulsão muito grande de estar tirando as coisas dentro de casa. O meu salário era a primeira coisa que ia embora. E tudo começa com um simples convite. Eu estava indo para casa, aí estava subindo a escada, aí veio um homem e falou para mim assim, ó, ei, fuma isso aqui? Eu falei, não, obrigado. Situações assim têm sido comum, principalmente em frente às escolas. O índice de comercialização e consumo de drogas é alto e tem trazido problemas. Na manhã desta terça, um tiroteio aconteceu em frente a esta escola no Monte das Oliveiras, Zona Norte. 3 homens dispararam contra um jovem que foi atingido no peito. Ele foi socorrido e levado ao Platão Araújo em estado grave. Os pais e alunos ficaram assustados. Para reduzir estes números, a Secretaria de Segurança e Polícia Militar tem intensificado as ações em áreas escolares. É uma preocupação muito grande nossa. Nós sabemos que o nosso futuro está nas escolas. Nós precisamos garantir a criança, o adolescente, o adulto, que a escola seja um local sacrossanto, inviolável. E para evitar que as drogas entrem nas escolas, o governo quer investir ainda mais em educação. E as escolas de tempo integral, elas serão construídas nas chamadas áreas vermelhas, nas áreas onde os índices de criminalidade são mais presentes. Porque de saída, quando eu inaugurar aquela escola, eu tiro 1.000 jovens das ruas e boto dentro da escola durante o dia todo. Enquanto estas ações ainda estão em andamento, um projeto da Polícia Militar, criado há 13 anos, busca afastar crianças e jovens do mundo do crime. É o PROERD, Programa Educacional de Resistência às Drogas. E a aula começa assim. Bom dia, turma! Nós fazemos a parte lúdica, brincamos com as crianças, levamos as informações, mas é claro, nós também mostramos para eles, né, a realidade diária, a realidade do dia a dia, a realidade policial. Esta escola, na zona sul de Manaus, tem 1.052 alunos. Os do sétimo ano recebem o curso. Ele nos ajuda a desenvolver o ensino-aprendizado dos nossos alunos, principalmente na parte disciplinar, porque onde não tem ordem e disciplina, não conseguimos desenvolver um bom trabalho, né? Ele nos ensina a resistir às drogas e que quando alguém oferecer pra gente, não é pra gente aceitar. Foi aqui que o Eric aprendeu a dizer não ao álcool e aos entorpecentes. Uma pessoa me ofereceu cerveja, mas só que eu recusei, porque cerveja eu aprendi no PROERD que não faz bem, assim, pode até levar à morte. O Gabriel, de apenas 11 anos, presenciou um conhecido dele usando drogas. Eu perguntei pra ele, por que não sai dessa vida? O que que você acha disso? Acho que é uma pena, sim. Eles são novos, mas já sabem onde está o futuro. E sabem que para fugir das drogas e da criminalidade, o caminho a ser seguido é o da educação.
Bem, olha, esse é o papel fundamental da escola. Não é só ensinar o português, a matemática, biologia, química, física e tantas outras matérias do nosso currículo normal, mas principalmente a essas crianças e adolescentes, qual é o caminho certo a seguir? E você observa, Marcela Asmar, a gente viu aqui pelo menos 4 depoimentos de crianças ali em torno dos seus 11, 12 anos que foram levadas a uma sugestão ou de consumo de álcool ou de indução ao consumo de drogas. Então, isso mostra para a gente de maneira prática que a sugestão está aí, ela existe. Diferente do que o pai pode pensar, ah, meu filho nunca vai ter alguém que vai oferecer droga para ele ou álcool, não vai ter nada disso. Tem, a realidade é essa, tem sim. E o papel da escola é de socializar essa informação, levar a informação de verdade a essa criança e fazer com que ela tenha uma opção. E a opção que a gente torce que ela tenha é essa, a opção do bem, Márcia. A opção do bem, Amaral, e a opção de dizer não. A criança, ela precisa, primeiro, entender o perigo, saber que aquela situação e aquela pessoa que está oferecendo cerveja, aquela pessoa que está com cigarro, aquela pessoa que está com algum tipo de droga, algum tipo de entorpecente, é uma pessoa perigosa para a convivência daquela criança. O policial entra aí, o policial militar entra dizendo, contando a história, que vai de uma forma divertida explicar isso para as crianças, mas vai explicar para elas também o que é o perigo, porque elas precisam saber o perigo, souberam o que é o perigo, identificaram ali uma situação de perigo, aí sim, é aí que elas vão ter que aprender a dizer não. Não, e se insistir, corre, pede ajuda, toma alguma providência, mas não entra nessa vida. É nesse momento que existe a opção do bem e a opção de dizer não a qualquer tipo de agressividade ou a qualquer tipo de situação que coloque aquela criança, às vezes, Amaral, num caminho sem volta. Porque a criança não entende o que a droga pode ocasionar na vida dela, o que a droga pode ocasionar no mundo dela. E é isso que o programa está trazendo esse discernimento para essas crianças, principalmente aquele depoimento que a gente viu a criança falando do conhecido. Claro que a criança precisa se resguardar. A gente não sabe se esse conhecido é um parente, se é um amigo, se é uma pessoa que faz parte da convivência daquela criança. Mas mesmo sendo conhecido, ela já identificou ali a situação de risco para ela, de risco social para ela, e soube dizer por que você está fazendo isso. Por que você não sai dessa e ficou com pena? Então é importante que a criança tenha essa consciência. E é nessa idade, viu, Amaral? É nesse momento aí, com essa idade, que a criança precisa formar dentro dela uma personalidade, um caráter. E principalmente as crianças e os adolescentes que estão vendo a gente agora precisam saber que você não precisa provar nada para ninguém. Que se alguém virar para você, ah, deixa de ser mulherzinha, deixa de ser fraquinho, não existe. Seja careta, seja chato, mas tenha personalidade. É isso que o adolescente e o jovem precisa ter, Amaral. Muito bem, são 11 horas e 12 minutos. É interessante porque esse é um dinheiro muito bem empregado, trabalhado exatamente na prevenção. Essa criança que está aqui, esse adolescente que está recebendo essa lição aqui dentro da escola, ele vai levar isso para dentro do núcleo familiar, vai levar isso para a convivência da família dele. E muitas vezes há algum pai ou alguma mãe que vive o problema da droga ou o problema do álcool em casa, vai ter um apoio, o apoio do adolescente que está sendo formado no ambiente da escola. Por isso, o investimento em prevenção é tão importante. Por isso, prevenir é tão fundamental. São 11 horas e 13 minutos, mas isso depende de infraestrutura. Tem que ter uma escola muito bem estruturada, tem que ter professores interessados, tem que ter todo o entorno interessado em fazer esse trabalho, como a gente viu, policial militar ali de uma determinada área, que trabalha em um determinado bairro, fazendo um trabalho voluntário dentro da escola. São 11 horas e 13 minutos, por falar em educação e em escola, nós temos um telespectador na linha do programa agora que quer fazer uma denúncia. Alô, bom dia. Bom dia, amigo. Com quem eu falo? Eu não vou me identificar por questão de ética, porque dá medo. Por favor, mas fale pelo menos o bairro de onde você está falando. São José 2. Do São José 2. Agora o senhor pode relatar o problema. É porque no Patonina Forte, está acontecendo muitos problemas já vem de longo tempo. A quadra, nós sabemos que é para os alunos, é verdade? E a quadra sendo alugada todo o tempo, que a gente não tem regra para a quadra, a gente faz tipo que a gente tem que ficar.
totalmente antiética. Está muito ruim, a ligação está muito ruim. Eu vou pedir para refazer a ligação com o telespectador. Mas ele está tentando falar para a gente de uma quadra de esportes, de uma escola que vem sendo alugada constantemente. O real benefício daquela quadra não está sendo para os alunos. Tem aluno fazendo educação física dentro de sala de aula porque a quadra vem sendo alugada. Isso desvirtua o objetivo daquela infraestrutura. Refez a ligação com o telespectador aí, diretor? Melhorou agora? Você está me ouvindo bem aí do outro lado? Gostaria que o senhor falasse um pouquinho mais alto para melhorar a nossa ligação e a nossa comunicação. Pode continuar. Está ouvindo agora? Agora sim. É porque está sendo alugada a merenda de pior qualidade. Tem meses que passa sem ter merenda no colégio. Fardamento, ano passado, não teve. Livros, estão dando livro usado para os alunos. E a quadra constantemente vem sendo alugada. E nós não podemos, quatro turmas, meu amigo, fazer física numa hora só. Não existe isso. Impacta muito o nosso estudo. Nós queremos que, se existe realmente a vida de ser média, ela dá uma olhada em vocês, fazer uma reportagem nesse colégio à noite. É uma escola estadual ou municipal? Municipal. Qual o nome da escola? Relate aí pra mim. Antonina Borgitá. Muito bem. Tá anotado Antonina aqui, nós já vamos Borgitá checar essa situação. A escola Antonina Borges, que fica ali na zona leste da capital, escola municipal, que também é um local onde há um ensino para jovens e adultos, tem quadra, mas não pode isso. Eu entendo que a escola, observe bem, agora há pouco nós falamos do papel integrador da escola como uma ferramenta social. Portanto, a escola também serve à comunidade. O ideal é que tivéssemos escola sem muro. O ideal é que tivéssemos uma escola em que as pessoas pudessem entrar e sair a qualquer tempo para fazer sua pesquisa, para ter um ambiente de educação de maneira integrada. Eu já falei aqui de um exemplo de escola, que é nesses termos aqui, que acabou resolvendo boa parte dos problemas sociais de um município na região do Marajó de Floresta, no estado do Pará. O mesmo poderia ser replicado. O problema é que a violência do entorno não permite isso. Mas a escola é um ambiente social, de integração, que precisa estar integrada com a comunidade. Logo, a quadra pode ser usada pela comunidade? Pode. A quadra deve. O ambiente escolar precisa ser usado pela comunidade? Deve ser usado pela comunidade. No entanto, com moderação. Com moderação. O que está errado neste caso é o aluno deixar de fazer educação física na quadra da escola porque alugaram para um grupo ficar jogando futebol. Aí não rola. Não dá certo. Não pode ser. 11:17. Márcia Lasmar. Pois é, Amaral, e ainda falando sobre essa situação de escolas, ontem pais, alunos e professores fizeram uma manifestação na Zona Leste pedindo mais segurança nas escolas. Olhe só você, que eu acho que esse ano é o ano aí de se melhorar realmente, trazer excelência à nossa educação, porque está todo mundo se manifestando e cobrando toda essa qualidade para os alunos, para que eles consigam ser adultos aí bem direitinhos e andar na linha. A gente vai ver agora como é que está essa segurança nas escolas na Zona Leste, porque lá os pais estão inconformados. Coloca na tela. Na parede da escola, os pais colocaram o aviso da manifestação. Por isso, as aulas foram suspensas no período da tarde. Os alunos da Escola Municipal Jorge Rezende, no Tancredo Neves, fecharam a Avenida Grande Circular. Os pais e os professores resolveram fazer a manifestação depois do último assalto na escola, que teria sido, segundo eles, neste fim de semana. Esse seria o terceiro assalto apenas neste ano. Ao chegar na segunda-feira na escola, nós nos deparamos com a sala do professor invadida, dos armários todos arrombados. A televisão da nossa sala foi levada. A escola tem aulas em todos os turnos. Esta aluna garante que é fácil entrar no local sem autorização. Eu já vi vários meninos que não são da escola subindo aqui em cima e entrando lá pela... Lá atrás, onde a gente faz educação física, a gente viu vários meninos entrando lá, fumando. Com a falta de segurança, a mãe dela já pretende trocar a filha de colégio. Viemos para o colégio, deixamos nossos filhos porque nós achamos que é um lugar seguro, assim como a nossa casa. Mas no decorrer dos dias, não é o que está acontecendo isso. As crianças aqui estão estudando com medo. Olha só o que a estudante trouxe, Amaral, para a gente aqui. Ela trouxe simplesmente uma situação que todo mundo
percebe, mas que não toma providências. A entrada de pessoas estranhas ali ao corpo de professores e ao corpo de alunos e que ficam olhando, ficam de olho, vasculham o local, têm acesso aos ambientes e já ficam de olho para saber se ali é um local de fácil acesso, de fácil entrada para poder tentar aí uma ação criminosa. E não foi isso que aconteceu no fim de semana? O professor vem reclamando de que você chega na segunda-feira para trabalhar e encontra um ambiente todo arrombado, mexido e assaltado. Veja você só a situação que a escola tem. Todos os insumos, televisores e instrumentos que a pessoa tem para poder educar e trazer uma melhoria na educação dos filhos, aí fazer aulas mais dinâmicas, acabam sendo levados por ladrões que não têm nenhuma preocupação com as pessoas da comunidade. Amaral. Não é hoje que as escolas públicas passam a ser isso que a gente acabou de ver aqui, um ponto de coleta de produtos fáceis para o tráfico de drogas. O sujeito está devendo o tráfico, entra na escola, furta um ar-condicionado, um bebedouro, um fogão, um botijão, vende e paga lá suas contas. E ninguém faz nada. Essas escolas, nelas é feito um investimento de segurança. Tem circuito interno que monitora por meio de imagens e até hoje eu nunca vi essas imagens serem usadas para prender os responsáveis por esse tipo de delito. Não tem, não adianta. Não é só privilégio a escola municipal, não. Isso precisa ser revisto. A política de segurança escolar precisa ser revista, porque esse dinheiro aqui não está retornando. Em nota, a Secretaria Municipal de Educação informou que já fez com que o colégio seja atendido pelo Centro de Operações de Segurança. A escola é monitorada 24 horas por dia, isso todo mundo já sabe. Eu já estou falando disso aqui, que a escola é monitorada. Mas se fosse realmente monitorada, já saberiam quem são as pessoas responsáveis. Que monitoramento é esse que permite uma pessoa entrar, furtar e sair sem ser vista? Tem alguma coisa errada, não tem? Pois bem, é feito investimento em segurança patrimonial por meio da prefeitura. E esse investimento não está retornando. Continua dando prejuízo. E aí sabe o que, que acontece? Vão erguer ainda mais o muro da escola e transformar a escola quase que em uma penitenciária. Não é assim. Não é desse jeito que resolve. Ao invés de investir em segurança eletrônica, coloca a figura de um vigilante, dá um emprego para uma pessoa, coloca o vigilante lá. Porque dessa maneira eu duvido se não reduz. Reduz, a gente sabe que sim. 11h21. Obrigado pela sua audiência. Este é o Agora, o programa da comunidade. Vamos em frente. Daqui a pouco a gente fala mais sobre educação, comunidade, denúncia, destaque de polícia. Por enquanto tem a Márcia Lasmar trazendo dica para você de casa. Marcinha. Amaral, deixa comigo que eu quero falar com você que está em casa. Gente, como é que você quer estar daqui a 10 ou 20 anos? Com certeza bonita e jovem, não é mesmo? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor é um anti-sinais revolucionário, enriquecido com bionutrientes ativos que retardam o envelhecimento. Imecap Rejuvenescedor é muito eficaz porque age nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes anti-sinais não alcançam, nutrindo e revitalizando a estrutura da pele e assim transformando a aparência do seu rosto. Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a umidade da pele, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem. Faça o tempo parar para você com Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor, um novo conceito de beleza, comprove. Você encontra Imecap Rejuvenescedor em todas as farmácias do Brasil, mais a preços promocionais na rede de drogarias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. E Imecap Rejuvenescedor tem a garantia de qualidade de Vicomfarma. Amaral, volto contigo. 11 horas 23 minutos, já já depois do intervalo, tem destaque de polícia. Um jovem de 18 anos foi encontrado morto na zona norte de Manaus. E daqui a pouco a gente vai explicar como é que foi esse momento aqui, um momento muito delicado. As informações foram obtidas pelo pai da vítima e essas imagens mostram o corpo de bombeiros retirando essa vítima de dentro do buraco. Uma situação complicadíssima que a gente conta em detalhes já já depois do intervalo.